com crianças que foram selecionadas a dedo, que trouxe um ar, eu acho que mais infantil, um ar mais carinhoso, um ar mais dengoso para as nossas cenas, sabe? E vocês se dedicaram como se fossem filhos de vocês, né? Eu vi o carinho de cada um com as crianças, isso é importante. Câmera, ação! Pirakids, é brincadeiro que é gostoso. Piracanjuba!